escape aqui. Essa porra dá uns pipocos. Gostaram? Vou desligar por aqui, falou? Tá, pessoal, só de boa? Vamos continuar aqui na parte 2 do vídeo do Dogster. Tô andando agora sem o DB Killer. Aumenta consideravelmente o som. Sem o DB Killer diminui também um pouco os pipocos.
o vídeo por aqui. Falou, fui!